would be nothing, nothing without a woman or a girl. Like Noah made the ark, this is a man's, man's, man's world. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl. Gente, o consultório que eu falei fica em São Paulo. É a clínica do Dr. Pedro Andrade. Vou marcar eles aqui, tá? É, tem que ir lá pra fazer o teste, não tem jeito. Mas aí depois de fazer o teste, você recebe. O que você fez no cabelo? Tonalização. Tonalização. Estraguei o cabelo. Entendi. Rapaz, agora estilo militar. Vai dar uma melhorada. O que você acha disso? Pega esse cabelo, não é nada, isso aqui é natural. Pra quem a senhora vai fazer? Ah, você quer me calar? Não quero calar. Mas é pelo porque contrário. Eu tenho que fazer. Eu quero. Sei que agora eu vou é cuidar mais de mim. O senhor não me dá, não? Não. O senhor vai me dar pro bem ou pro mal? Porque eu tô aqui ou pra morrer ou pra viver. Marinha, não tem medo de ti não, tem só uma... Que... Pessoal, duas coisas para falar para vocês. Primeiro, que o meu 60 segundos dos stories acabou, mas foi ótimo enquanto durou. E agora eu já estou desapegado. Bom, caso de hoje. Quem me segue há um tempo já sabe que eu não sou o maior fã do mundo de café, apesar de amar café e às vezes tomar. Mas o caso de hoje é um caso bem interessante. Mas alguns casos... Tem um monte de post sobre cafeína aí, pra quem não entende ainda a minha interpretação sobre a cafeína, né? Ela diminui o fluxo sanguíneo cerebral, pode piorar algumas desordens do humor, mas em alguns casos a cafeína é realmente veneno. Cerca de mais ou menos 5 a 10% da população, gente, tem um polimorfismo num gene chamado ADORA2, que é o receptor, é o principal e o receptor de adenosina no teu sistema nervoso. E quando o paciente tem polimorfismo nesse gene... A adenosina, que tem a função de relaxar o sistema nervoso, vasodilatar, enfim, tranquilizar o seu cérebro, abre espaço para a cafeína, porque a molécula é muito parecida. E aí, o que acontece? A cafeína se liga fortemente ao receptor, mais que a adenosina, porque você tem menos densidade de receptor para a adenosina se liga com dificuldade, e aí tá feita a cagada, porque são pacientes que vão ter ansiedade com um cafezinho. São pacientes que vão se sentir mais agitados com um cafezinho só. Então, se você toma um cafezinho e já fica agitado, provavelmente você tem polimorfismo em ADORA2. A cafeína, nesses casos, em todos os casos, na verdade, mas nesse caso específico, vai deixar o paciente muito reativo. Isso piora a irritabilidade, piora as suas interpretações, faz com que você tome piores ações. Engraçado que é, a paciente de hoje tomava a fluoxetina, que é um ansiolítico, e tomava 3, 4 cafés por dia. Ou seja, tomava um remédio para tratar a ansiedade, como na verdade a ansiedade estava gerada pelo café. Por isso, pessoal, não subestimem o café. Se você tem ansiedade, não tome, tá? Eu não tomo, apesar de ter um metabolismo ótimo de cafeína, eu diminuo muito a cafeína na minha semana, tomo muitas poucas vezes e eu vejo melhoras significativas no meu. Porra, Pedro, mas eu fico cansado, não sei o que, me dá energia, me desperta. Se você tá precisando do café pra ter energia, você tem que melhorar seu sono, você tem que entender que nutriente tá faltando, você tem que ter energia, disposição, motivação, sem precisar de nada externo. Eu faço um post pra vocês sobre substitutos da cafeína, que ficou faltando,
Assuntos como esse, gente, para quem é profissional de saúde e acompanha, serão abordados na pós de medicina e nutrição de precisão, a interação dos alimentos com a nossa genética, que é maravilhoso. É, e importante também falar sobre os genes relacionados ao metabolismo de vitaminas e a genética, genes relacionados à depressão e ansiedade, como modular de maneira mais natural e eficiente. Enfim, vai ter muita coisa legal. Depois cliquem aqui no link que eu vou deixar para as pessoas interessadas, né? Tem muitas pessoas perguntando sobre: ah, mas eu não sou profissional de saúde e tal. Se você tiver um curso superior, você pode fazer, né? Como qualquer pós-graduação. Só que você não vai conseguir aplicar. Eu acho interessante que você vai conseguir saber um pouco mais sobre você, sobre o teu funcionamento. Uma coisa, minha agenda já está meio complicada. E aí existem alguns seres humanos iluminados por Deus que acabam faltando nas consultas. E alguns desses seres humanos são pacientes de primeira vez, que é justo aqueles pacientes que, tipo, eu deixo 2 horas no dia para atender. Então, pelo amor de Deus, meus pacientes e os pacientes de primeira vez, evitem ao máximo. Eu sei que às vezes não tem como mesmo, mas evite ao máximo desmarcar consultas, porque atrapalha todo o fluxo aqui da agenda. Eu poderia estar atendendo alguém, ajudando alguém, enfim, poderia estar fazendo com que uma pessoa tenha saúde. E, enfim, infelizmente, não é possível quando isso acontece. Então, pelo amor de Deus, evite ao máximo. Ontem, hoje, amanhã, 3 pessoas parece que desmarcaram, né? Enfim, é isso. Tem uma médica aqui na clínica que ela é melhor que eu 10 vezes. E ela respondeu perguntas no Instagram da clínica, que eu vou colocar aqui embaixo. E também eu vou deixar algumas perguntas para vocês fazerem e a gente responder juntos, que esse ser humaninho aqui, ó. Pergunta do que você respondeu lá? A gente falou sobre colesterol, consumo de sal. A gente falou sobre depressão, intestino. É isso aí, várias perguntas. Um monte de pergunta, e eu vou abrir as perguntas lá na clínica para quem, no Instagram da clínica. Aliás, tá rolando, né, as perguntas lá? Tá aberto, ela tá respondendo tudo, então aproveitem, que a Carolzinha é incrível.